sai da frente! Eu tenho 800 cavalos aqui e não tenho medo de usá-los! Uma revisão de freios, Warren. Eu deixei com você para uma revisão de freios. Ah, dia, Keiro, o que está dizendo? Alguma coisa sobre freios? Estamos pegando a Great Ocean Road para Byron. Só não faça nada estúpido. Chefe, a imprensa local está pedindo uma foto. Me ajude com isso. Muito bem. Que nome coloco no passe? Muito bem. Posso te chamar de Tigrão? Tigrão, o que está achando do lugar? Pode não parecer ainda, mas durante o verão você vai tornar isso aqui no maior festival Horizon que o mundo já viu. Temos uma equipe incrível cuidando do festival, mas todo o resto depende de você. Você é quem escolhe o tipo de corrida que fazemos, a música que tocamos e os pilotos que contratamos. Este é o seu festival. Eu sei que você acabou de chegar, mas o primeiro evento começa em alguns minutos e reservei para você o melhor lugar de todos. Evento de inauguração, você correrá no bug contra aquele jipe. Eu pensei em começar com um fácil, pra você se soltar. Como? Eu disse fácil, não chato. Cuidado com as armas.
gente morando naquelas casas. Tome cuidado. Warren, piloto liberado. Dê a ordem quando estiver pronto para soltar. Certo, aqui é a linha de chegada. Pode me largar. Que jeito massa de começar uma festa. Continue conquistando fãs desse jeito e vamos ter que pensar em expandir o festival. Essa foi uma corrida e tanto. Boa pilotagem, chefe. Meu nome é Warren. Faço mágica com carros. Escuta, eu sei que você tem um festival pra tocar, corridas pra vencer, mas eu sou seu chapa na oficina. Se precisar de qualquer coisa relacionada a carros, venha me ver. Mas só uma coisinha antes de irmos. A Keira disse que talvez você quisesse pilotar o Centenário. Estamos começando a receber alguns pilotos convidados bem importantes para o festival. A maioria gostaria de ter uma chance de correr com você. Eu acho que devíamos dar essa oportunidade a eles. Tem um piloto que chamou minha atenção. Encontre-o, vença-o em uma corrida e podemos contratar o Drivatar dele para se juntar ao grid do festival. O piloto está em algum lugar nesta área que eu marquei no mapa, chefe. Defina uma rota para lá. Tigrão, foi definido uma rota para a área onde você poderá encontrar o Drivatar. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Bem, esse é um modo e tanto de inaugurar um Festival Horizon. Todos nós já vimos veículos fora de estrada, mas nunca um que tenha erguido fora da estrada por um helicóptero. Aquele é o nosso chefe e corredor líder em ação por aqui, pessoal. Então não se esqueçam de dar um oi. Estamos prontos e preparados para o que quer que tenha para nos mostrar, chefe. Você fornece adrenalina, eu forneço a música. Então, pessoal, é só ficarem ligados na Horizon Pulse para faixas como essa.
400 metros, curva à esquerda. Lá está ele. Desafio para uma corrida roda-roda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Em 400 metros, curva leve à direita. Mantenha-se à direita. Em 400 metros, curva leve à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Bem, bom trabalho. Vamos contratá-lo para o seu grid. Quanto mais pilotos de sucesso entrarem para o seu grid, mais os fãs se interessarão pelo festival. Eu avisarei quando a gente identificar um possível candidato para o grid. Em 400 metros, curva leve à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Chefe, para começar a conquistar os fãs e procurar outros pilotos, precisamos que você participe das corridas. E para isso, você precisará de um carro. Se vê um monte de carros japoneses por aqui. Não como esse, é claro. Que tal uma placa personalizada? Resumindo sua personalidade em 8 caracteres ou menos.
O Festival Horizon vai ser grande, maior do que jamais foi. Vamos ter que expandir nosso local de festival. Mas para isso, precisamos de mais fãs e para atraí-los, você precisa competir em corridas e realizar proezas. As patrulhas do festival trabalharam duro mapeando os pontos de interesse indicados por esses marcadores. Defina uma rota até o marcador e veremos o que temos lá. Estou trabalhando no contrato de várias gravadoras e artistas, mas é você quem decide, chefe. Com quem vai ser? Base Arena. Vou assinar com ela. Quem é a próxima? Fechado. Vou assinar com a Horizon Pulse. Diminuir o ritmo um pouquinho. Realmente legal para uma rota de corrida. É só dirigir até o marcador para começar. Certo. As pessoas querem ver você correndo, então vamos começar com uma corrida de exibição única.
Estamos chegando perto da capacidade de fãs. Um pouco mais e consigo colocar em prática a próxima etapa dos planos para o festival. Arrumar uns brinquedinhos novos para a gente. Olá, Tigrão. Eu sou sua assistente natural de navegação automática, mas pode me chamar de Ana. Eu recebi uma atualização da equipe técnica do Horizon em Cambridge. Eu vou sugerir coisas para você fazer e ajudar a encontrar o caminho na Austrália. Por enquanto, quer que eu defina uma rota até a próxima atividade? Ótimo! Se precisar de mim de novo, é só apertar o direcional para baixo. Curva à esquerda. Ah, sim! Aqui é seu Shop Scott Tyler, bem aqui na Base Arena. Horizon, dá só uma olhada nos nossos planos para dominar o mundo. América, já foi. Europa, já era. Austrália, tá no papo! Nosso festival pousou na nossa nova sede em Byron Bay. E é lá que tudo começa, pessoal. Então dê um pulo lá, junte-se à conspiração. Logo, logo vamos dominar o mundo todo. Mas enquanto isso... Esta é uma placa de perigo. São locais perigosos que as nossas patrulhas identificaram e isolaram por segurança. Ou é um modo mais fácil de saber onde dar os melhores e mais doidos saltos no país. O que você preferir? Você chegou ao destino. Ainda vivo, chefe? Excelente, eles adoraram aquilo. Vou pedir para as patrulhas encontrarem mais locais. Enquanto isso, acho que vou ter uma conversa pelo telefone bem animada com a seguradora.